etanol ou gasolina? Mas eu sempre procuro colocar metade e metade, né? Já esse motorista de aplicativo prefere abastecer com etanol, após o aumento do preço da gasolina. No momento está sendo vantajoso com o álcool, porque a gasolina está muito caro. Então, tipo, eles sempre fazem isso, né? Eles aumentam o combustível, a gasolina, e logo em seguida estão aumentando o etanol também. Mas uma pergunta que muitos fazem: será que vale a pena trocar a gasolina pelo álcool? Para ter a resposta, precisamos fazer um pequeno cálculo, como explica esse matemático. Hoje o preço da gasolina está R$ 7,29. O preço do álcool está R$ 5,29. Só vale a pena você colocar álcool se o preço do álcool for menor do que 70% do preço da gasolina. Ou seja, seria um valor abaixo de R$ 5,10. Como está R$ 5,29, hoje não vale a pena colocar no tanque só álcool. Mas quem pensa que só a gasolina aumentou, está muito enganado. Em alguns estabelecimentos, o etanol também sofreu um reajuste. Porém, o que chama atenção é que o álcool é um produto derivado da cana-de-açúcar, ou seja, não faz parte da cadeia produtiva do petróleo. Com a disparada do preço da gasolina e reajuste no valor do etanol, o PROCON em Manaus vem intensificando as ações para coibir preços abusivos dos produtos. O que é considerado abusivo é a vantagem que aquele reajuste está trazendo para o fornecedor, no caso para o posto de gasolina ou para a cadeia. Então, com base nisso daí, o PROCON analisa tecnicamente essa documentação que comprova ou não essa vantagem. Ao saber dessa alteração no valor do etanol em alguns postos de combustíveis, o vereador Rodrigo Guedes protocolou uma representação criminal no Ministério Público do Amazonas. No momento em que todos os postos em conjunto aumentam um real, sendo que o aumento na prática da Petrobras foi de 50 e poucos centavos, aí se torna-se uma prática abusiva. O diretor do PROCON reforça ainda que o consumidor que constatar um valor abusivo em algum estabelecimento pode realizar denúncia. O consumidor ele tem um papel fundamental como viu o preço mais alto, achou que está sendo enganado, denuncia pelos canais oficiais,